Identity ID, por favor. Isso. Tchau. O motorista precisa. Olá. Ich hätte gerne einmal schon danke. Olá. Oi, tudo bem? Olá, tudo bem? Oi, como vai? Olá. Olá. Oi, como vai? O motorista precisa de um bilhete normal. Não me diga! Olá, meu guarda, beleza? Beleza! Olá, preciso de um bilhete normal. Com licença, um bilhete curta distância, por favor. Bom, pelo jeito não chegaremos a tempo.
já deveríamos estar no próximo ponto. Viagem, por favor, amigo.